Oi, oi minha gente, começando mais um vídeo para esse canal. Bom dia, primeiramente, ainda é de dia. O sol tá quente, mas hoje já choveu, viu? Já caiu uma boa de uma chuva, não foi, Vantos? Uhum. Você levantou 5 horas, eu fiquei dormindo um pouquinho mais. Eu dormi tarde ontem e Vantos foi ajudar o pai, né, para cuidar dos bichos, das vacas. E agora a gente tá indo tirar a palma para dar pros bichos. E vamos mostrar um pouquinho pra vocês, né? Coisa pouca. Né, Vanessa? Ontem foi dia dos namorados, aí eu ganhei um presente maravilhoso do meu namorado, né? Aí eu digo, eu vou desfilando com ele. Aí eles, não, nós vamos de moto. Mostra aí pra eles o meu presente. Eu fiquei tão feliz. E bestinha. Vira a câmera, Zezinho. Olha lá, bestinha, ó. Ele tá de bota. Agora fala se não é bonitinha essa bota. Pé de anjo. Essa daqui é de criança, não foi? É de criança. O tamanho do pé é 34. Eu fiquei muito bestinha. Pensa no presente que eu gostei, viu? Achei muito bonitinho. Agora eu tô pronto pra cuidar dos bichos. Da nossa fazenda. Então vamos lá, né, Van? Vamos lá. Segura. Andando rali. Além, minha Nossa Senhora. E a estrada tá daquele jeito, ó. Cheio de lama. Aqui o look do vaqueiro. É aqui que vamos tirar a palma. Só que Vantos disse que o ruim é ter que roçar, né, Vantos? Que ele tem que tirar todos os matos, ó, primeiro, pra poder ter acesso às palmas, né? Ó, isso daqui já foi tirado, tá vendo? Tá bom, deixa eu ajudar ele. Já já o irmão dele também vem, Tarcísio, né? Tava ali amolando a foice. Aí, Tarcísio, dá oi, Tarcísio. Agora vamos colocar as palmas no carro de boi para fazer a carrada. Ai, vamos estar ali. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's facts. I feel good, you look great. Agora são 10h51, olha o tamanho da carrada. Solta daquele jeito. Mas foi uma carrada bonita, viu? Olha lá. Gente, chegamos de lá, né? Aí eu fui tomar um banho. Antes foi ali terminar de preparar a comida. Agora eu demorei um pouquinho no banho, viu? Que eu tava ajeitando o cabelo. E ainda a gente nem almoçou. Já é mais de 1 hora. Aí eu tô aqui comendo um pedacinho de doce de barra. Doce de leite. O bonito tá ali, só relaxando a beleza. Comendo também. Minha Ana Sá, coisa linda da minha mãe. E a neguinha aqui, ó. Tamo aqui, esperando a comida ficar pronta pra gente comer. Meu cabelo tá bagunçado porque ele vai secar e vai ficar bonito, tá? Esperar comida, almoçar. Aí a gente vai colocar a cortina aqui em casa, né? Principalmente aqui, ó. Aí a gente vai colocar. E também, hoje é dia 13. Dia de Santo Antônio. Ou foi ontem? Foi ontem, né? Foi. É. Mas normalmente a gente faz fogueira aqui, né? Que é o mês de junho. Vixe, eu amo esse tempo. Um mini assado. Nós não ia ter milho. Mas mãe acabou de falar que alguma pessoa passou vendendo lá e ela comprou pra nós. Eu tô muito feliz. Vamos ter milho. Sim, aí nós marcamos de... Safira! Do nada. Como eu tava falando, aí a gente marcou de ir lá pra casa de Yara, que é minha irmã. Ela também mora num sítio. E a gente vai pra lá hoje. De tardezinha. Fazer uma fogueira. Comer umas comidinhas gostosas. Assar um milho, porque agora a gente vai ter milho pra assar. E vamos pra lá. Eu vou compartilhar também um pouquinho com vocês, tá bom? Dessa noite de Santo Antônio. Da noite de Santo Antônio, né? No caso era ontem. Só que tem gente que faz fogueirão, fez fogueira ontem. Tem gente que só gosta de fazer hoje. Eu sei que como a gente marcou pra hoje, a gente vai fazer hoje uma fogueira. Certo? E ainda tem fogueira de São João esse mês e fogueira de São Pedro, né, Vandes? Uhum. E a de São Pedro foi onde a gente deu o primeiro beijo. Então é uma data especial pra gente. Esse mês de junho todinho, tá bom? Então é isso, minha gente. Eu tô cansada. A gente trabalhou bastante, viu, lá naquela carradinha de palma. Não foi, não? Ainda foi catar umas acerolas, passei no pé de manga. É isso. Eu vou compartilhando aí com vocês, tá bom? O que for acontecendo nesse dia. Tá bom? Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed.
aqui em Yara. A gente acabou de chegar. Demoramos um pouquinho, atrasamos no caso. Mas a gente já tá aqui. Olha Yara aqui. Oi. Ficou contra a luz, mas tá bom. E eu vou mostrar pra vocês um pouquinho das comidas que a gente trouxe. Eu trouxe algumas, Yara fez outra. Vou mostrar logo por aqui. Aqui, ó, tem uma canjiquinha. Ficou um pouco mole, porque não tinha tanto milho assim, sabe? O milho apareceu de última hora. Mas ainda bem que tem a canjica que a Yara fez. Ela já tá ali separando umas tigelinhas pra gente comer. Aqui, deixa eu acender o flash pra ficar melhor. E aqui tá a nossa mesa. A gente trouxe umas bebidinhas, trouxe chocolate também pra enganar os meninos. Aí eu fiz um cuscuz com charque, cuscuz arroz e charque. Aqui tem um milhinho pra nós assar, mucuzá. Tem receita no canal, tá? Um vídeo mais antigo aí que a gente fez mucuzá. E tem uma linguiça pra gente assar. Fala, compadre. Mas nós aí de novo, ó. É nada, agora na sua casa. Olha, a fogueira já tá grande. Dá oi, minha gente. Tarcísio, vem mais nós. Olha, Luiz. Dá oi, Janderson. Eita, meu Deus. Espera, tia, pegar. Meu filho, levanta assim pra cima e espera pegar, assim você derruba. Essas bobas são tudo minhas. Ficar segurando ela assim, ó. Opa, mano. Coisa, né? Tudo bom? Aham. Ai. Daqui a pouco tu acha. E eu vim pro lado da fumaça. Sai, sai, sai. É bom assado na paia, porque ela fica cozinhada. A fogueirinha foi acabar de acender, ó. Uhul. Agora sim, menino. Fica dessas bombinhas dói no ouvido. Cadê o muguzão? Como é logo o muguzão? O cara foi dentro da fogueira agora. Achou ele? Pegou. A chuvinha pegou. É porque ele nem espera pegar, já começa a rodar. É só terra, espia, bicho. Eu vou ver nesse, eu vou ver nesse lá. Bora, mas vocês vão animar a festa ou não? Sim. Bota a caixinha lá. Bora, mulher. Bota um mastruz com leite. Não é bom, mano, acho que Ai, chuvinha, a doença Ai. que tem, ó. Fazer atirar. Esses moleque. Oxi. Olha, deixa de jogar tanto por causa dos cachorros. Mas ele se assusta. Falhou. Cadê? Tu quer sortar uma também, é? Tá mais humorado agora? Assim, Tu é segura. gripado já sei. Ah. Do pelo da palma dele cedo. E foi? No mato. Ó, vamos ter milho assado, viu? A imagem não tá muito boa, estamos comendo fumaça. Mas vamos ter milho assado, minha gente. Fizeram uma gambiarrinha ali pra fazer uma churrasqueira pra não raçar os mi. E vai dar certo. Os mi! O povo que não gosta que eu falo errado vai sofrer nessa hora. O quê? Uma greve. É, corrida boa. Não, Joel. Da bola. Compadre. É um dedo de grossura assim, as coisas dela. Definir, né? Não, bem grossa. Boa, velho. Aí tinha uma, acabou-se, não foi? Se eu soubesse, eu tinha trazido um. Não vai assar, não. Esse daí não era nessa. Eita peste. Segredo é raiz, menino. Pode deixar ela assar. Olha, gente, que milho bonito. Tira essa coisa da boca, menino. Quando for estourar a Gente, eu sei que é milho, tá? Mas eu gosto de falar É milho. os milho que nordestino faz assim, tudo doido. Filho! Vamos comer os milho assado. Eita, essa fogueira tá bonita, viu? Olha. Agora quente não tá não, tá só mostrando. Olha aí, a fogueira Quantos milhos? Eita, povo feio da... Ai, compadre! Tem que nascer de novo, mano. Eita, pé, já tô pegando é fogo. Isso aí não vai pro canal, não. Esse vídeo feio. Os meninos, vai sim. Os meninos já estouraram tudo que foi de bomba, de chuvinha, já acabaram com tudo.
assusta Só tem as grandonas. Eu quero ver o forró. Mas as grandes assustam demais o bichinho dos cachorros. Eu quero ver o forró dos dois, eu quero ver. O mato parece que vai pra vaquejado. Meu filho, você é chique. Mas vocês não estão igual a nós aí do sítio, ó. Tudo mato. Eu achei que vocês iam estar arrumados, porque vocês não estão Sai arrumados, hein? daí, Chance, que eu vou pra aí. Hein, Yara? Chorou macio, bicho. Botaram debaixo da bacia. Hein, Yara? Eu achei que vocês iam estar arrumados pra receber nós. Parece dois senhorzinhos. Aí, ó, vesti minha roupa mais nova que eu tinha. Ai, eu vou botar o som pra tocar de novo. Tô ficando vermelha. Deixa eu colocar o som pra tocar de novo, minha gente. Pra animar.